Podemos dizer que este receiver traz quase tudo o que se precisa para montar um bom sistema de home theater. There's something I need to tell you. I bet there is. Com 3 antenas para Wi-Fi e Bluetooth e esse grande display frontal que lembra um smartphone, o novo receiver JBL surpreende porque é quase plug and play. Basta ligar na tomada e conectar as caixas acústicas para ouvir suas playlists do Spotify ou do Tidal. É um modelo classe D, mais leve e compacto que a maioria dos receivers, mas com 9 amplificadores, um para cada canal, gerando alta potência. Também consome menos energia e nos surpreendeu com ótimos graves. Precisamos até reduzir o volume do nosso subwoofer. Why would I betray you? We all have our secrets. We just didn't get to yours yet. Com menu discreto bem básico, o MA9100HP pode ser facilmente configurado para áudio imersivo, quando utilizamos um dos 6 conectores HDMI no painel traseiro. 3 deles aceitam inclusive vídeo em 8K. O modo Dolby Surround simula Dolby Atmos em todos os canais. E um dos recursos desse receiver é a equalização EZ7, feita através de aplicativo, uma espécie de calibragem parcial dos canais de áudio que utiliza o próprio microfone do smartphone. Vejam no painel traseiro que o receiver oferece Zone 2 para multiroom e 2 saídas para subwoofer, todas pré-amplificadas e com controle de volume. Outro diferencial é a tomada elétrica para fonte chaveada, bivolt automático, algo raro em se tratando de receiver. Aqui um detalhe do painel frontal em vidro temperado, também difícil de encontrar nesse tipo de aparelho, que lhe dá um visual bem interessante. Vejam que o vidro é de alta reflexão. Uma das surpresas no receiver JBL foi ouvir música em alta resolução, com excelente dinâmica e detalhamento, e sem distorção com nossas caixas acústicas de referência. Enfim, o receiver JBL MA9100HP oferece excelente custo-benefício para quem deseja ter um home theater com os recursos essenciais para obter bom impacto sonoro e envolvimento na medida certa.